Especial Festa Junina de Votorantim. Um oferecimento: Arte com Fibra, Vinho Santo Expedito, GP Som e Luz, Livraria Pedagógica e Mega Model Sorocaba. Estamos num dos invernos mais frios dos últimos anos. E é nessa época que todo mundo se reúne para fazer festa junina na casa de amigos, na chácara. Mas a festa junina que você não pode perder é a festa junina aqui de Votorantim. A festa é realizada na Praça de Eventos. É a 101ª festa junina. Ou seja, mais de um século de festa junina. Por quê? Por causa do sucesso, gente. A festa junina de Votorantim é recheada de barracas com comidas maravilhosas e são preparadas com muito carinho, porque a renda da venda desses alimentos reverte para obras sociais do município. E para atrair você, para você gostar de vir, tem muita segurança planejada e shows incríveis. E se você achou que ficou faltando alguma coisa, lembre-se do parquinho. Os parques que são contratados para a festa de Votorantim são fantásticos, ou seja, venha e curta. A festa vai até o dia 26 deste mês. Um abraço. Especial Festa Junina de Votorantim. Um oferecimento: Arte com Fibra, Vinho Santo Expedito, GP Som e Luz, Livraria Pedagógica e Mega Model Sorocaba.